Boa tarde, família. Boa tarde. Zang, aqui. A nossa elevação. É, então, acho que ele não pega. Ele não destrói essa bagaça, não tem como. Só que se você ficava descendo muito perto da direita, ele vai ser baitado. Eu vou baitar ele aí, vai tirando. Só mesmo no degrau em cima. Um Tô dado com a vida. acidentário. Eita porra. Desculpa. Sente dedo, sente dedo. Vou subir aqui também, velho. Não vai acertar você aqui. Esse ataque eu acho que acerta. Esse não acertou. Ah, porra. O bicho é pouco Impressão sobe minha ou aqui, fechou João. mano mesmo? Tô subindo. Acho que meu Tem uma ponto bolha de então elite fechou. aqui embaixo agora. Ele só surgiu do João, mar. estranha a bone aí. Gravei bem em cima do bicho, que legal, hein? Meu Deus do céu. Como é que sobe aqui? Pula na bancada e pula aqui. Ah, tá. O não manja da nossos esquemas pra escapar de mim. Ok, não tem bancada. Atrás, João. Ah, não, tem mesmo. Ele destruiu. Não, pera aí, outro. Ah, eu tô pegando. Eu não reflexo, eu ainda bloqueei um. Por reflexo, tipo, da Fairy Name. Assim é o esquema de performar esse bicho, já deu pra ver. Super tranquilo. Super tranquilo. Ele não acerta ainda aqui. Mas, pô, é porque a gente tá no ponto específico e não acerta muito. Se for no campo aberto, a gente tá fudido. Ah, sim, com certeza. Eu já fiquei em cima de tronco aí do mapa e ele acerta. Tá nevado. Mas aqui ele não tá dando dano, não. Aí deu pra show. Morreu. A mãe de Renilton sumiu? Não, não é isso, valeu então. Troféu abominação. Aí. Achamos genite. Combinação, cadê você, meu filho? Opa, obrigado por responder. Quer ajuda, gente? Não, vou testar o bagulho de matar ela no spawn aqui. Vem, bobinação. Bá, bobu. Tchu-tchu. Vem. Bom, nosso ferro acabou. Como assim? Nosso ferro acabou de 90. Agora que tem lingote. O ferro bruto acabou. Ah, tá. Pô, susto. O impacto zerou 90 de Pô, João, tem uma meta muito importante pra você fazer. O quê? Conseguir quatro correntes. Será que o escudo torre tanca a abominação? Hum? Será que o escudo Onde é que torre tá? tanca a abominação? Deve tancar dois tapas, mano. O Mas que. Joe? Não. Tô usando de osso. Topzera. Então a gente acaba de Tirei jogar Dark drops. Souls aqui, vamos Drops, pô. Venha, lá. Venha testar o poder de Deus Fogo. Aqui pra você, ó. Aqui, ó. A dancinha do fogo aqui, ó. Bum, chacalaca, laca, bum. Até correu. É, Ô, João, rapaz. vai no pantano de noite e farma pra mim três correntes pra forja. Eu pego com isso. Dos fantasminha, camarada. Ah, sim. Eu vou pegar três correntes assim. Vou lá no Vai no inferno. arco. Ô, João, vem cá. Vem cá. Agora vem, agora vem. Eu tomei um tapa naquele bicho, mano. Vou entrar aqui. Pera aí. Surpresinha. Tá. Tô com medo. Se eu não aparecer de novo, não sabe o que aconteceu.
Pronto, bem-vindo ao porão da Meg versão 2. Nossa, realmente é ridículo matar nesse negócio. Ah, não se surpreender aqui, né? Ah. Aí eu vou. Aí você jogou muito, cara. Caralho. Agora dança pra explodir. Pum, chacalaca, pum, João, é panina. Vem cá, ó. Nossa, nasceu duas abominações aqui, isso? Dá 27, 27 a 40. Meu Deus, eu vou morrer aqui, eu tô com pouca vida, gente. Nossa, aí, machucando. Calma aí, Matheus, eu não consigo entender o que você tá falando agora, que eu tô no meio de um caos aqui. Duas abominações, cara. Eu tô meio caído de uma delas. Tô indo pra aí. Guarda madeira de qualidade. Chuchu, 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 chuchu. Caralho. Chuchu, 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 chuchu. Nossa! Caralho! Ladies and gentlemen, we got him. Já foi uma? Não. Tem muita gente em volta junto. Tô chegando aí, cara. Tem que estar na metade da vida. Meu, você tá tempo pelo menos. Mano, que camisa é essa, né? Reduzir velocidade é muito ferro. Ô, João, pega a cascancinha aí pro machado dos aí. Eu pego o meu machado, cara, só que eu tô morto. Não sei. Mas tá só que passando a missão. I'm singing in the rain. Always rain. Crying in the rain. Se meu personagem não fosse sedentário, eu andava e atirava, né? Mas eu não entendo. Eu acho que encontrei como farmar madeira aqui. Ah, é, você encontrou mesmo. Encontrou mesmo. Isso aí virou bem da hora. Oh, meu fudidinho. Entendi a agonia pra poder correr com esse boneco. Foi um. Ah, hein? Não tem outro. Não, tem outra mobilização aqui, doido. Traz aí, cara, tô matando aqui, já matou uma já. Pô. Pera aí, eu tô sem nada, eu tô pelado. Eu tô como eu vi o mundo. Já freguei já. Ai, caralho, não veneno não! Ainda não tá imune a veneno. Ainda não. Meus deuses ainda não me abençoaram. Veneno. Vergonha. Desgraça. É sangue suga. Humilhação para toda uma raça. Atroz. Veio trazer a desgraça. Olá, tem alguém? Eu estou com muito frio, sangue já, né? Ah, vá tomar no cu, não aguento. A regra é clara, você pode dormir quando recuperar os itens. Espera amanhecer, velho. Não sei. Foi numa dessa nossa, só pode dormir depois que amanhecer. Porque a gente foi dormir 4 da manhã, uma vez. Não tá muito longe disso agora. Eu só tô aqui porque eu dormi de tarde. Você tá achando que foi difícil, mas já que eu conheci a montanha, a planície. A gente foi até a planície da outra vez, né, Lê? Só que a gente quebrou. Eu tô com uns loucos. Meu medo é um bioma novo, que eu não sei nada. O bioma mágico lá. Tem isso aí. Michelands. A terra do. Onde o povo usa muito o cachimbo da paz. Ah. Não, a gente chegou até a planície, mas não achou o boss, o local dele. Aí veio as atualizações e o nosso mapa do mundo ele. Resetou tudo quando eu fui tentar loadar de novo, a gente não teve sem jogar. Foi isso que entrou o slime no barco e matou todo mundo? Não. Foi. Esse é o primeiro um dos primeiros. Ah, lá tomar no cu. Bora, bicho. Call back to start, não fala, velho. Não.
aguento mais. Eu não aguento mais. Eu já zerei. E eu falo, o boss mais forte do jogo é a maçã. É a maçã? É o boss que a gente vai enfrentar, João. Achei o local do boss, gente. Aonde? É dentro da dungeon? Não, mas tá na pedrinha do mapa. Não apareceu todo mundo no mapa, não? Que eu marquei? Não. Quando você registrar na mesa, a gente pega. Tá longe. Amanheceu. Graças a Deus. Amanheceu, peguei a avião. Mas a iluminação continua lá. De pau duro pra pegar o prevenido. É, tá tendo ataque. Ataque. Troll de novo. Pô, oh, Jesus, deixa eu pegar minhas armas. Pô, cadê a bancada que tava aqui, velho? Eles tão vindo pelo porto, velho. Destruiu. Ou pela parte do curral. Eles tão vindo pelo porto aqui. Deixa eu deixar a porta aberta aqui. Ih, festa. Tá. Matheus, tô machado, velho. Eu tô chegando aí na... Deixa aí na forja, eu pego. Tá, eu deixo na forja. Aqui, João. Ok. Uhum. Eu sei qual é o meu. Face me, you coward! Ah! Varala! Urarararara! Aí, esse é o meu. Tinha que ter que andar investido nesse jogo. Com a... Tem arma que dá. Isso aqui não. Ah, dá sim, caralho. Descobri agora. É... Acho que meu machado caiu pra você, Ju. Ah... Deixa eu ver, é bom que eu tava com ele. Caiu não. Achei. F porto. Que outro com o porto? Eu não recu... Tem dois troll batendo no nosso morto. Que daí, velho? Puxa pra longe. Eu puxei ninguém pra lá. Ele que... Na hora que eu pisei na porta, ele quebrou o chão que eu tava em cima. Gravadinha top pra salvar o mundo agora, né, jogo? Meu Deus, que ódio, cara. Vestida. Ai. Aí, morreu. Tamo chegando. Foi o porto. Porra, porque tem três troll aqui perto. Daqui a pouco vai ter um dragão atacando a base. Não, tem que matar o boss no gelo. Não, mas realmente eu começo a tacar dragões. Que isso? O porto foi destruído, velho. Porra, velho, puxa o bicho pra longe, cara. Eu tô tentando, o problema é que eu tô sem item nenhum. Obliteraram o porto. Nossa, esse dano aqui vai ser. João, defende ali o portão. Então vou ser o portão. Caralho, o Made in Heavy? O bicho ele portou? Agora acho que eu vou achar pra você. Ah não, tá aqui no chão. Boa, aí é
bom, hein? Vem um bruto, vem. Nossa! Nossa! Eu apertei um espaço, né? Vem o machado caiu pra alguém, sei lá quem. É o Matheus. Não, tá comigo. Essa brincadeira de tacar coisa, eu perdi a lança de bronze da Lu. E o lançamento controlado, achei. Pra curar tem que estar com calor? Como é que é? Pra você se curar, você tem que estar com... perto de uma fogueira, sob um abrigo com conforto alto. Morri essa porra. Ai, meu Deus. Pelo menos só foi um porto pro saco. Por enquanto. Só foi. É, se deixar o Trone vai sumir. Não se eu jogo pra ir ele pra dentro da base. E o jogo começou a lagar pra cá. É foda, né? No número de itens apoiando perto do porto. Ah, eu tô com. Get over here! Fica Dark Souls aqui. Eu sou o. Eu entrei no modo. No modo matador. Eu entrei no modo Dark Souls novo. Eu baixei os padrões novos da tela. Então vem cá, Bruno. Ok, eu não baixei os padrões novos da tela. Nossa, mostra pra mim que é amor. Ah, cara, eu apertei o botão errado, vai tomar no cu. Porra, botar o espaço pra pular e o espaço pra dar dodge é uma merda. Tem como mudar. Como é que muda? Configurações, controles. Eu vou botar, sei lá, o... pular. O que eu boto pra pular, sei lá, botão do mal. Meu Deus do céu, cara. Não dá tempo de pegar, né, Nelly? Acabou do meu inventário, velho. O time dessa invasão foi maravilhoso. Pegou com todo mundo sem comida, sem inventário. Resolve na frente. Meu Deus, cara. Meu Deus. Aí, ó, que eu falei. Por enquanto, você levou o bote. Vem cá, troll. Ai. Aí, escama. Que bagulho chato, velho. Meu Deus do céu. Ele levou a plantação inteira? Acho isso. Pelo menos se eu ficar com o mel aí, tá tranquilo. Tranquilo, pia. Cadê o machado que eu arremessei? Tá comigo. Chegou aí. Não sei não, cara. Não sei onde você arremessou. Joguei no bicho que tava te batendo. Ei. Ah, não fechei, né? Pega aí. Porra, deixa eu controlar aqui. Ah, caralho. Saudade de broca ali. Eu acertei o time. Passa na cozinha, pega a comida. Morreu, demônio! Aleluia, irmãos! Batei a besta, sim! Tá doido, cara! Olha que desgraça! Tá de boa! Mas esse pântano é grande, velho, se prepara! Que olha!
Nem amor de novo, pode abrir de boa. Vai lá, Gaminon. Bons estudos. É um troféu em casca do céu. Isso aí tem tudo na base, acho. Pra que é isso aí? Um martelo de guerra. Pô, vê se tem um negócio pra fazer a melhoria da bancada de arco. Eu tava com um negócio pra fazer, tá no baú, só tava esperando terminar de derreter o ferro pra conseguir. Ih, caralho, vira! Quase, meu Deus do céu. É muito doido pilotar uma tempestade. Ué, cadê os troféus que estavam nesse baú? De qual? O troféu de... De... Se for o Drago de Elite, acho que já usaram. É exatamente isso que eu preciso pra fazer o martelo de guerra. Então, eu acho que o João fez o machado dele que se deu. Como vocês pegaram a serpente? Ela ficou presa na ilha, velho. É, ela seguiu a gente até a praia e ela ficou encalhada. Ai, caralho, não! Ah! This is fine. Opa, prado, à vista. Oba. Oba. Agora sim. Deixa eu aumentar o brilho da tela aqui. Mocho, que foi? Tá esquecido. Vira. Acho que eu consigo. Tava me expulsando a foz. Oi? Tava me expulsando a foz. Nossa, que eu fiz? É que eu tô derretendo ferro, aí eu olho pra forja e não tá com ferro. Fazer o que, João? Bronze, eu tenho que fazer um negócio. Vou mais longe, tá muito perto do pântano, vai dar bosta. Iron. Nossa! Quanto ferro usa nesse. Ah. Joguei esse picareta no chão. Hum? Joguei essa picareta no chão, nem sei que coisa qual. Ué. João, essa é a sua. Não, a Meg tava procurando a picareta dela, ontem. Talvez o João tenha roubado a Meg. Porque tava na escada da casa, acho que você passou lá e pegou se querer e a Meg não tava lá depois. Ok. É um pouco maior do que eu achei que era essa arma. Acho. Olha o tamanhozinho da marreta, João. Faz especial. É esse, é o giratório. Ah, eu prefiro. O Zang. Sim. Tudo mais, era bom. Não, tá salvando, o especial é o normal. Posso fazer. É que aparece um simbolzinho de internet caindo. A gente tem que farmar o Drago de Vit. Tem um pântano gigante pra você vir caçar ele, se quiser. Tem o quê? Tem um pântano gigante pra você vir caçar ele, se você quiser. E mais ferro. Preciso mais carvão. Eu não sabia quanto esses máquinas comiam carvão até. Eu acho que é um pra um, não é? Dois carvões pra um minério. Nossa, foi isso? Uhum.
Porém, ele gera duas vezes mais rápido do que minério. Então, na forma que tá a forja, eu consigo operar ela de boa no máximo. A gente tá ficando sem nada. Eu tô mas ele ô João, guarda isso pra mim lá no baú. É. Então qual que é? O que eu deixei aí, vai falar pro baú. É, não sei aqui. Ah, Meg, sua armadura tá no baú da forja. É. Opa, lá, né? O osso que vai guardar no baú. Não vi, a armadura de ferro da Meg tá no baú daqui da casa. Eu vou guardar alguma coisa no baú. Os que eu não dropei aí no caminho, que você passou por cima e pegou. Ah, tá, sim, tem alguma coisa pesada. Eu vou guardar alguma coisa no baú. O quê? Oxi. João, tá sumindo a parte. Até picareta, velho, como assim? É, Matheus morreu muito. O jogo nem mano. Caiu no bagulho. É que eu acho que o jogo da Meg crashou por causa da queda do servidor. Não, mas foi depois que voltou, velho. Ué. Não funciona, vai dar ter que dar menu pra Meg. Aí é F. Ok, não tem poder dos esgados pra ajudar a gente. Por que ele se fia? Eu tenho uma comida muito boa pra você. Você vai me negar um prato de comida, mano? Não, vou te dar um. Tá aí na porta, é só pegar e comer. Tô com medo, mano. Que porra. É muito. Aí, pegou, já tá no seu inventário. Olha aí o item. Come ele. Vamos, Tílio. Você não sente muito bem e não consegue manter qualquer comida na barriga. Faz sentido. Exatamente o que você. Gororoba de lanchonete barata. Você não se sente. Lanchonete barata, pelo menos você mata sua fome. Vai ter que servir. Raiva. Vou fazer um pão de avaria aqui. Não. Achei um de uma estrela que dá. Plantando. Eita. Não vai fazer um curral de avaria aqui, né? Eu faço. O que tem pra uma aberração aparecer e matar tudo no. Pode ficar tranquilo. Aberração é a coisa mais tranquila desse. No é, mas frágil. Aí aparece o fantasminha camarada. Aê. Espero boss aparecendo de usar. Eu vou cair, hein? 3, 2, 1. Boa sorte, família. Que machado é esse? Tá bom. Salve, família. Vai nascer daquele lado. Tá. Massa, óssea. Pam, pam, pam. Eu não posso ver. Vai lá, dá um abraço. Não tô muito acertando. Eu entendi porque não dá pra tancar isso aqui. Eita, cara, esse gostei, meu. Esse pão hidromel não muda nada, o perfil palma aqui. Eita porra. Como é que você tá na fogueira aí também? Muito porra, velho. Personagem recupera a vida logo. Oh, ok. Tô se trouxendo bem pro lugar que tava recuperar a vida. Morri.
Eu tô no 80 do caminho, tá? Um lugarzinho bonitinho pra recuperar a vida, um pântano gigante, você joga ele na fogueira. Mas tá dando na gente? Não, só decorar aqui. Só pra adicionar um drama. Pô, eu tô meio susto, sincero, né? Ai, caralho. Aproveitar, recuperar os itens, grudar nele e meter porrada. Aí, será que o fogo não dá dano nele? Aquele fogo do chão? Deve estar na rama. Deve ser significante. Quer tentar lá? Eu tem um por aqui, nesse ponto como que eu vi. Caetar ele até lá e deixar ele no fogo. Lá tá de forma justa, é incrível, né? Tá. O G mandou matar, não especificou como. É. Ai, daqui a torcida do Flamengo. Mano, esse bicho é mais fofo, tá? Ele é mais foda, patroa. Cara, é foda. Cadê o nosso tank segurando o bicho? Cara, até tentei, mas ele ainda assim me acerta com 18 de dano, tá cara tipo de doido. Tá todo mundo defumado. Ui, acho que chegou fantasma. Ei, diversão. Pra toda a família. Chegou dois então. Tem vida pra matar fantasma, velho. É, ué. Não lembro se a gente ficar sem bater, sim. Ah, tá. Como é que tinha morrido? Deu uma porrada de dano e parou. Foi, porque eu tava com HP o suficiente pra se grudar nele e sentar marretada. Agora tão sem nada. Eu não mais consigo chegar no meu item, porque o bicho tava em cima dele. Meu ataque área. Nossa, tem isso, se eu morrer em cima dele, ele vai te dar filhão se você pegar o item. Uhum. Já que divertido. Que diversão. Todo chefe que tem dano ao redor dele, é diversão. Não, não é dano. Não é dano ao redor dele. É só recuperação de vida, é um lixo. É veneno, cara. Ele tá com veneno ao redor dele e tá dando pra caralho. Cara, eu acho que tinha algum chefe do Warcraft, não, do World of Warcraft, tinha uma merda com ele, era insuportável na dungeon. Não lembro quem. Nunca joguei o WoW. Eu joguei uma época, foi legalzinho. Muito caro. Muito papo foi atrasado, não. Mas eu comprei a expansão. Os personagens não tem uma massa de ferro, não, amigo? Pô, tem um machado do Oblivion, cara, é uma massa que não. Ah, o machado de... Ah, pegou o pôr de cristal. Vocês já zeraram o jogo, né? Zera... Não. A gente chegou no último boss e nunca achou ele. Ah, faz sentido. A gente andou 5 dias procurando o boss pelo mapa e não achava o marcador dele. Tomaram uma olhada, então. Mas não falo, esse é o boss mais difícil do jogo. Eu não tô duvidando não, mano. Eu não quero duvidar. Ai. E morri de novo. Diversão. Eu fui tentar pegar meus itens.
Oh, consegue encaixar o bicho pra cima dos itens do João, pô? Eu já tô com o item, esperar mano. Também ele sair de perto antes de sair. Aí é questão de diferencial do jogador. Bom, podia vir aqui. E aí, Frit, boa noite. Caraca, mano. Aê, salsicha. Roubaram meu correio. Eu fico matando quem tá invocando, mas DPS nele eu... Se eu conseguir recuperar meus itens, eu pulo e derreto ele. No tempo de eu dar um tapa nele, ele virou 360 e me deu um golpe, mano. O problema é eu chegar, recuperar meus itens e grudar nele. Ah, só vim, já tirei o bicho perto. Tô indo. Aproveitei na cozinha e peguei a comida nova que a Meg já deixou lá no baú. Mas ela... Você vai me ligar um prato de comida? Sim, eu só peguei uma e eu já consumi. Um prato, mano. Tá assistindo? Mora um prato. Mora um prato. Vai ficar com quase 200 de HP. 200 de HP. E no máximo tem que ficar com 30. Eu peguei 4 comidas de HP. Dual kill, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Ah, velho, não tem como tankar não, mano. O rei do beijo tá voltando. Matheus, vai recuperar a vida lá na fogueira, lá longe. Você vai ver uma fogueira brilhando lá longe. É tarde demais. Ganância, saiu o carro. Deveria ter recuado no segundo ataque. Eu foi não... querer emendar o terceiro especial, errei. Errei, não deu, não sobrou estamina pra dar a roladinha. Aí eu tomei o ataque e fiquei envenenado. Vou matar os bichos aqui. Ô João, tem dromel sobrando aí? Não, foi desculpa. Eu tô com o dromel, eu tô aqui na base. Ah, tô indo aí, o meu do inventário já acabou. Vai dar um. Voltando na base pra pegar uma comida. Ainda bem que você falou que era esse ataque que tá com veneno que dá o dano. Porque eu achei que era fácil. Ah, não, é tomar ataque. Então, ele ataque. Que... Na verdade. Ah, eu tô morrendo de pouco. Uma regeneração passiva dá pra ficar de boas no lado dele. Só isso. Porque... Será que eu já volto? Tô esperando o vídeo pra ficar trocando com porrada com ele. Morreu. Descansando, ele tá meio de lua, ele aparece de vez em quando. Ah, mas são 3 kills na mesma partida? Quanto jogador que tem uma partida? O quê? O multiplayer do Pop Playtime. Pop Playtime com multiplayer? Ah, saiu o Project Playtime. Que é o projeto do multiplayer do Mob Playtime. Eu vou deixar o hidromel nessa fogueira que eu fiz longe. Tô tentando chegar aí. Só que eu errei o cara. Matar os mobs, eu volto.
Ignora a linha da chuva ácida. Meg, precisa do Romeu? O João tá com o Romeu aí? Não, não precisa do Romeu. Como não precisa? Eu não preciso, eu não tô tomando o ataque do Romeu. Eu me distancio quando ele taca e ele tá com o pé. Ah, caralho, eu não tava olhando pra ele. Meg, consegue... Tira esse drago de trás de mim, Meg. Só dá um... Aí, puxa ele. Tô com o teu tampo reto, né? Não consegui reparar meus itens. Tampo reto. Eu taquei o Tá. Eu taquei o item errado. Chegou melhor da pra cá, Matheus. Eu tô... É que o João fez o favor. Eu tava recuperando meus itens e o João arrastou. Tô mexendo exatamente pra cima do meu corpo. Não restei, cara. Quase veio a vida. Pô, o bicho é uma entidade própria, mano. Não controla ele, não. Rapaz, que sacrifício, viu? Matheus, dá o... Especial uma vez só por trás dele e vaza, mano. Aí você não morre. Tá onde? Aqui. Você tá onde, Romeu? Na fogueira, viu? Na fogueira aí. Tô indo aí. Ai, meu amigo, nada é fácil, mano. Assim que é bom, mano. Sofrer. Talvez dá pra reparar a minha. Meu porrete nessa bagaça, viu? Aonde que tá o hidromel? Acho que a Meg pegou, quando ela sentou na fogueira, velho. Deve ter mais. Ah, ele tá trazendo bicho pra cá, velho. Caralho, quem que trouxe 24 de ferro pra cá, mano? Qual foi tão difícil colocar uma bancada que funcione? Traz o bicho pra cá. É, a bancada tá muito exposta, foda-se, não dá pra usar. Ah, se fuder, velho. Agora dá pra brigar. Pegou ele, comeu? Peguei a Meg, trouxe. Veio o jogo, vou deixar aqui na fogueira. Já aproveitei e limpei a visão da fogueira pra dar pra vela do boss. Ah, sim, está mesmo. Junto aqui, Meg. Tá junto nele agora, no caso. Se você não pegar esse ataque, mesmo já vendo que ele vai soltar. Ah, esse eu tomo. Quando eu vejo que ele vai soltar, eu aproximo, que é a janela que eu consigo dar mais ataque nas costas. Ele tá então, em mim, bate aí, velho. É mesmo, tá? A única ataque é seguro pra vai próxima dele. Aproveita. Vomitou. E aí, Legião, boa noite. Ah, eu tava sem estamina. Cacete,
Ah, eu só precisava reparar minhas coisas. Cuidado que o senhor tá com veneno. É isso que vem. Tenho. O jogo não trava, não. Trava no perto do. Acho que agora tá chegando. Quanto tempo não tem que ir? Não dá pra estar baixo. Já foi. Vou precisar dar uma recuada pra gente ganhar HP. Ah, eu caí na água, me fodi. Tá salvo. Tá, Mac. Zangue já, o meu herói. Mas a gente apanhou. Tá de boa. A água é o maior carro que o Mario mesmo. Renovo o meu. Descansando. Nossa, tá aqui sempre mexe nesse bicho. Normal. Não vai dar isso. Tem que matar os móveis. Veneno. Rolei, velho. Ai, cai não. Tá. Ah, lá tá aqui. Foi, esse, pega... esquece, esse ataque eu tinha dado o terceiro. É melhor vai dois, cara, com o terceiro que normalmente morre. É, o terceiro, depende, quando eu tô com o mel, eu consigo dar dois rolamentos seguidos, aí eu escapo. Que continue então... assim, né, Efti? Jogo grátis. Jogo grátis? Eu tô quase sem arma, se eu tiver com arma de porrada mais fraca. Tô batendo, eu já não preciso. Mata os. É que eu tô segurando. Tô segurando a arma pra dar só no boss. A minha tá na capa do baixo, mercado. Só tá com arma. Vamos lá. Só bater, vai jogar bicho. Mas mata agora, mata. Aí, aí. Foi! Caralho! Aí. Mas ele invocou o bicho tá. Aí atrás, ó. Cuidado. Tá, passa o troféu pra gente, pra desbloquear aqui. Ah não, o troféu de bosta não libera. Ah, é tão... Aceita o sacrifício aí, Odin? Porra. Que isso? O mal de Odin? Obrigado. Bom, já que a Meg não vai usar essa madeira, eu vou levar ela pra fora.